Eu sempre quis este filho. Eu sempre quis isto, mas não era assim. Belmonte. Acha que está aí, não é? Antes do fim, tudo pode acontecer. Eu tenho pensado muito no recolhimento monástico. Mas não está a considerar isso um princípio, não? Belmonte. Amanhã à noite, na TVI. Este programa é patrocinado por Advantix. Relógios One. Salutis, a água que se respira. Bepanthen Plus, desinfeta e cicatriza feridas. É tão fácil crescer feliz.